Meu nome é Ralph e eu sou um vilão. Deixa eu ver. Eu tenho 3 metros, peso quase 300 quilos e às vezes sou meio temperamental. Ei, você mudou meu tronco! Dizem que meu pavio é meio curto. Pois é, deve ser verdade. Não importa. Demais. Eu sou um detonador. Eu detono as coisas. Profissionalmente. Eu vou detonar! Significa que eu sou muito bom no que eu faço. Até onde eu sei, o melhor. Ah! O problema é que... Yeah! Conserta é o nome do jogo. Literalmente, Conserta Ferret Jr. Conserta Félix! Eu conserto! Então, naturalmente, o carinha que chama Conserta Félix é o mocinho. Ele é gentil como os outros mocinhos. E conserta muito bem as coisas. Mas, se você ganha um martelo mágico do seu pai, aí fica fácil, né? Se ele fosse um carpinteiro desses comuns, eu garanto. Não seria capaz de consertar o estrago que eu faço assim rápido. E quando o Félix faz um bom trabalho, ele ganha uma medalha. Mas dão medalhas pra quem detona as coisas muito bem? Você tá de brincadeira, né? E não, não dão. E eu faço isso há 30 anos. E já vi muitos jogos serem lançados e sumirem. É meio triste. Eu penso naqueles caras do Asteroides. Bum, já eram. O Centípede. Onde é que aquele cara tá? Ué? Emprego fixo num fliperama é um negócio legal. Eu tenho muita sorte. É que... Desculpa o desabafo. Fica difícil gostar do trabalho quando mais ninguém curte o que você faz. Beleza, o fliperama já fechou. Toyokan! Que dia. E aí, tá a fim de dar um pulinho lá no Tepperscan? Se for por sua conta. Fim do expediente! Eu sei lá. Talvez eu não me sentisse assim se as coisas fossem diferentes depois do trabalho. Mas... A vida é assim. Bom trabalho, pessoal! O Félix e os gentilantes se reúnem nas suas casas. Que o Félix acabou de consertar e tal. E todos vão para suas casas e eu vou pra minha, que, por acaso, é no lixão. E quando eu digo lixão, não tô dizendo um lugar mal cuidado. Eu digo um lixão mesmo. Onde o lixo é jogado junto com um monte de tijolos e restos de prédios. É isso que eu chamo de lar. Acho que eu não posso reclamar demais. Tenho os meus tijolos, meu tronco. Parece desconfortável, mas na verdade é legal. Eu tô bem. Mas... Pra ser honesto comigo mesmo, eu vejo Félix lá em cima, ganhando tapinhas nas costas, o pessoal dando tortas pra ele, agradecendo, todos felizes por estarem com ele. Às vezes eu penso... deve ser muito bom ser um mocinho. Belo testemunho, Ralph. Todos nós vilões já sentimos o que está sentindo e já lidamos com isso. É? Minha vez. Eu sou o Zangief, sou um vilão. Oi, Zangief. Oi, Zangief. Eu te entendo, Ralph. Quando eu pedi ajuda, eu esmagava crânios como ovos de pardal entre minhas pernas. E eu dizia, por que você tem que ser mau, Zangief? Por que não pode ser como os mocinhos? Aí eu tive um momento de clareza. Se Zangief virar mocinho,
Quem vai esmagar crânios como ovos de pardal entre as pernas? Ah. Eu disse, Zangief, você é um vilão. Mas isso não significa que você é mau. Tudo bem. Desculpa, gente. Agora eu fiquei mais confuso. Zumbi! Vilão! Foi, zumbi. Zangief diz, rótulos não trazem felicidade. Bom! Mal! Deve amar a si mesmo. Com o coração! Opa, opa, tá bom. Tudo bem, entendi. Cuidado, tá pingando. Escuta, Ralph. Temos te convidado pra reunião de vilões anônimos há anos. E só hoje você resolveu aparecer. Qual o motivo? Eu não sei. Hoje me deu vontade. Quer dizer, deve ter alguma coisa a ver com o fato de que... Bom, hoje é o 30º aniversário do meu jogo. Oh, feliz aniversário, Ralph. Valeu, Satã. Ah, é... Nathan, na verdade. Tá. Mas tem uma coisa. Eu já tô cansado de ser o vilão. Não. Não pode bagunçar o programa, Ralph. Você não está querendo virar Turbo. Turbo? Não, eu não quero virar Turbo. Qual é, gente? Esse é Turbo querer um amigo? Ou uma medalha? Ou um pedaço de torta de vez em quando? Esse é Turbo querer mais da vida? Ralph, entendemos. Mas não podemos mudar quem somos. E quanto mais cedo aceitar, melhor vai ser para o seu jogo e também para a sua vida. Um jogo de cada vez, Ralph. Agora vamos encerrar com a afirmação do vilão. Tá bom. Sou mau e isso é bom. Nunca serei bom e isso não é mau. Não quero ser ninguém além de mim. Pessoal, até a semana que vem. Não dá pra trazer salgadinho. Aguenta firme, Ralph. Zumbi, não esquece a machadinha. Vamos embora. Música